Fala galera, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos falar da oferta especial aqui do Nissan Sentra, com generoso desconto aí e facilidades de financiamento antes do seu facelift, né? E a gente vai também falar do facelift. Na verdade, as imagens que estão aparecendo aqui já é do facelift, tá? Mas antes de comentar tudo sobre ele, peço para todos deixarem seu like e se inscreverem no canal. Realmente muito importante aqui pra gente, estamos aí com a meta de crescer cada dia mais e conto muito com a ajuda de todos. Então, vamos embora. A Nissan está atualmente oferecendo condições especiais para potenciais compradores interessados no sedã Sentra até o início de março. Ou enquanto durarem os estoques, as concessionárias em todo o país estão disponibilizando o modelo com significativos descontos sobre o preço de tabela, juntamente com opções facilitadas de financiamento, incluindo aí a possibilidade de taxa zero. E destaque também na promoção é a versão exclusiva 2323. Normalmente listado aí por R$ 176.690. Durante o primeiro período promocional, a configuração exclusiva pode ser adquirida por R$ 165.290, representando o desconto aí de R$ 11.400. Além disso, os modelos podem ser financiados com entrada de 60%, o que seria R$ 99.174, e saldo restante aí de 36 parcelas fixas de R$ 1.928,74 sem juros. Após o financiamento, né, totalizando todas as taxas e tudo, o valor fica de R$ 168.608,75, então aumenta ali mais ou menos R$ 2.400, tá? Mas aí você pode pagar em 3 anos, então eu, pelo menos, acredito que seja mais interessante. A versão exclusiva 2023 do Sentra oferece uma série de recursos padrão, como partida remota do motor, piloto automático inteligente, com controles aí no volante, retrovisores externos eletricamente rebatíveis, teto solar com controle elétrico, alerta de tráfego cruzado traseiro, alerta inteligente e assistência de prevenção de mudanças de faixa, monitoramento de ponto cego e sistema premium do som Bose com 8 alto-falantes. Também inclui os equipamentos aí da versão Advance, com ar-condicionado de 2 zonas, bancos aquecidos, faróis em LED, sistema multimídia com 8 polegadas, rodas de 17 polegadas também, e assistência de frenagem automática, tá? Além da versão Exclusive, a Nissan está oferecendo a versão Advance por R$ 146.490, com desconto aí de R$ 6.500 sobre o preço de tabela, e também disponibiliza, né, financiamento sem juros, tá? O Sentra é importado da fábrica aí de Aguascalientes, tá? Lá no México, e possui dimensões de 4,64 m de comprimento, 1,81 m de largura, 1,45 m de altura e 2,71 m de entre-eixos. O porta-malas tem capacidade para 466 litros e, sob o capô, o modelo abriga um motor 2.0 aspirado a gasolina, com duplo comando variável e injeção direta, que produz aí 151 cavalos de potência e 20 kg de torque, com câmbio automático do tipo CVT, com simulação de 8 marchas, tá? E aí o facelift, né? Já está à vista aqui pro Brasil. Essa oferta especial e os descontos generosos coincidem, né, com a iminência da renovação do Sentra. O facelift de meia vida já foi lançado em outros mercados e em breve deve chegar aqui ao Brasil. As atualizações incluirão mudanças sutis no visual, como novos para-choques e rodas, além também de atualizações na lista de equipamentos. O conjunto mecânico permanecerá o mesmo, tá? Mas enfim, galera, muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixem aquele like, se inscrevam no canal, valeu, falou e até mais.